Aí, ó, Parque das Crianças aqui em Fortaleza. Olha o tanto de tilápia aqui, menino, olha. Vocês que gostam de ver tilápia, que gostam de tilápia. Olha o tão, ó. É bem grande esse daí, ó. Olha o tanto de tilápia aqui, ó. Tudo é tilápia, tudo com fome. Olha o tamanho dessas aqui, ó. Olha o tanto. Pra cá. Acho que tá atrás de comer alguma coisa. Mais de 1000 tilápia aí, menino. Tem muito pra ali, ó. Mulher admirada com a tilápia. Se jogar a pessoa aí, elas comem, sabia? Socorzão, socorro. Só aqui tem um. Socorro! Tamanho, ó. Cadê? Essa aqui, ó. Branca. É, branca, é o macho. Tem muito branca. Mas que pena que a água aqui é poluída, é suja, não é tratada, é cheia de lixo dentro. Cheio de lixo, ó. Parque das Crianças, Fortaleza, Ceará.